Teve um estudo publicado no Brasil, tá, de uma grande população com 1.643 pacientes, conduzidos aqui na cidade de Maringá, no Paraná, que mostrou que 36% da população tinha algum tipo de dor e DTM, né, algum tipo de disfunção, e aí 5% desses indivíduos apresentavam alguma limitação severa relacionada à dor, tá? Mostrando o quê? Que a prevalência da disfunção temporomandibular hoje é um valor alto, não é uma doença rara, não é uma condição que poucos profissionais vão ver. Hoje, no seu consultório, é bem comum que disfunção temporomandibular apareça no consultório. Hoje, a DTM do tipo muscular é a segunda queixa de dor mais comum dos consultórios odontológicos. Ela só perde, o primeiro lugar só perde para as dores dentárias, as pulpites, as inflamações de dente, que aí é primeiro lugar no consultório odontológico. Mas em segundo lugar é a DTM do tipo muscular. E é por isso, destacando aqui na introdução, que a gente precisa começar a entender um pouco mais, a gente precisa começar a ter segurança na hora de avaliar esses pacientes com DTM aqui.